Prezados companheiros, prezadas companheiras, deputado Paulo Teixeira. Olha, pessoal, eu, em primeiro lugar, quero dizer para vocês que cada vez que eu venho aqui é como se fosse pela primeira vez que eu tivesse vindo. Eu acho que a gente conversar com o presidente Lula, em primeiro lugar, é uma experiência pessoal profundamente emocionante, forte. E eu quero que todos vocês, companheiros e companheiras, de alguma maneira, se sintam também representados por cada companheiro, cada companheira que chega lá e dá um abraço do Lula, conversa com o Lula, porque de alguma forma a gente procura transmitir para ele também esse sentimento e essa força. É o que mantém ele de cabeça erguida, é o que mantém ele forte. O presidente Lula é uma pessoa que não perde um dia a esperança, a certeza de que nós vamos retomar o nosso projeto, que nós vamos construir um país justo, um país solidário, um país soberano. E se o Lula, que está lá, companheiros e companheiras, há mais de 500 dias, não perde um dia a esperança, a fibra, a determinação de lutar, em primeiro lugar, o que sobra para nós que estamos aqui? O Lula é uma pessoa que, quando a gente visita, a gente sai mais forte do que antes da gente entrar. O Lula é uma pessoa que tem uma capacidade inspiradora. E ao mesmo tempo que ele tem essa tranquilidade, porque ele sabe que ele está lá por tudo aquilo que ele fez, que quem está naquele local é também, de alguma forma, um legado de tudo aquilo que ele, como presidente da República, ajudou a construir, ele tem a indignação de uma pessoa que sabe que está preso lá de forma injusta. E estas revelações do Intercept demonstram não só para nós, mas também para o presidente Lula, que a Lava Jato consegue ser uma coisa pior do que nós imaginávamos. Se num determinado momento ela chegou a ser uma investigação sobre possíveis irregularidades da Petrobras, isso é algo que ficou num passado muito distante. Este grupo de procuradores, esse juiz Sérgio Moro, foram capturados por um projeto de poder, capturados pela vaidade, capturados pelo desejo de enriquecimento, e perceberam num determinado momento que a prisão do presidente Lula poderia ser para eles um grande negócio. O Lula é a cereja do bolo das palestras do Dallagnol. O Lula é o cartão de visita para o Moro vender a sua história para ser ministro do Bolsonaro. O Lula serviu para que muita gente, de maneira perversa, criminosa e ilegal, chegasse aonde chegou. O presidente Lula tem a convicção, não só de que será provada sua inocência, como também que estas pessoas vão responder por todos os crimes que cometeram. O presidente Lula quer sair daqui não só com a sua dignidade restaurada, com a sua inocência reconhecida, mas ele quer também e faz questão de dizer que estas pessoas respondam por tudo aquilo que fizeram. O presidente Lula nos transmitiu uma disposição enorme, uma preocupação com o momento político que o país está vivendo, a necessidade que a gente construa com os movimentos sociais, com os partidos políticos, uma enorme capacidade de luta para defender a democracia, para defender a soberania, para defender os direitos dos trabalhadores e das trabalhadoras, e que se por um lado esse é um momento difícil, é nas crises que surgem as soluções. E não existe outro caminho que não seja o caminho da luta, da organização e da resistência. Eu agradeço muito ao presidente Lula pela oportunidade de ter estado aqui com ele hoje. Eu vou para o Rio Grande do Sul agora fazer aquilo que ele nos pediu. E vocês lembram,
antes do Lula vir pra cá. Quantas vezes ele disse: se acontecer alguma coisa comigo, eu preciso viajar pelo Brasil pelas pernas de vocês. Se acontecer alguma coisa comigo, eu vou falar com o povo brasileiro pela voz de vocês. Só o que eles não vão aprisionar é o meu direito de sonhar, a minha alma e a minha esperança. E é isso que nós estamos fazendo, presidente Lula. Viajando pelo Brasil, levando a sua mensagem, conhecendo a alma do povo brasileiro, olhando no olho das pessoas, como ele nos pediu e ele nos ensinou. E ele logo, logo vai estar aqui conosco. Essa é a nossa esperança, é para isso que a gente luta. Um forte abraço, companheiros e companheiras. Lula livre! Lula livre!